Pela 20ª vez fraquejei, não resisti. Depois de um mês longe do crack, recaí, carbonizei no cachimbo as esperanças da família que deixou na clínica todas as economias, com cãibras abdominais, suor excessivo. Esqueci empréstimo consignado pra me manter vivo. A convulsão da abstinência venceu a laboterapia. A dinâmica de grupo, a reunião emotiva. Me dei alta do tratamento prescrito, fugindo do centro de recuperação pra dependente químico. Mais uma vez virei caça da equipe de remoção, com sua ambulância após pra reinternação. Não comecei com maconha como escreve a Veja, mas com um parente oferecendo um copo de cerveja. Eu era um jovem normal que pra secretaria municipal não se encaixava na política de saúde mental. Cheirava, dava uns dois, controlava a situação, até ouvido a uma pipada experimenta a sensação. E uma semana troquei a vocação pra estetoscópio, por 6 meses de vida no novo vale dos leprosos. Minha mãe só entendeu meu comportamento de risco quando o vapor veio cobrar o que eu tinha consumido. Haitia sem querer apavorar, seu filho deve sem conta e vai morrer se não pagar. Recaído de volta, itinerário das covas, onde a coca solidificada forma as pedras preciosas. QI devastado, 5 na fissura, pronto pra esquartejar por 5 minutos de loucura. Recaído de volta, itinerário das covas, onde a coca solidificada forma as pedras preciosas. QI devastado, 5 na fissura, pronto pra esquartejar por 5 minutos de loucura. Desde o governo da assistência clínica, ergue muro pra eu não roubar o motorista da captiva. Tô de volta às pistas e aos golpes estratégicos adequados à degradação dos meus músculos esqueléticos. Tenho pica, tá vítima, que não esboça reação. No meu estado, nem cuidosa, dá pra sair na mão. Outro dia juntou uns bico pra me linchar. Dei um bote no relógio, não tive fôlego pra vazar. Não é a droga que põe cadeado no calcanhar, é o processo tratado de aliciar, viciar e abandonar pro sistema. Quanto mais regiões de viciados, menos políticos cobrados, condenados e caçados. A população das cracolândias não exige trabalho, escolas, universidades, aumento de salários. Devo ter uns 50% de neurônios vivos, atormentados por sintomas, paranoide e delírio. A preocupação da minha saga depressiva é fumar e não cair na limpeza social dos lojistas. A droga só é a decisão acertada pra quem quer a mãe no Ministério da Saúde, acorrentada implorando leite pra dependentes e hospital. Psiquiatra no centro de atenção psicossocial, medida drástica, fechadura foi trocada. Enquanto não aceita me tratar, tô expulso de casa. Recaído de volta, itinerário das covas, onde a coca solidificada forma as pedras preciosas. QI devastado, 5 na fissura, pronto pra esquartejar por 5 minutos de loucura. Recaído de volta, itinerário das covas, onde a coca solidificada forma as pedras preciosas. QI devastado, 5 na fissura, pronto pra esquartejar por 5 minutos de loucura. O SUS não trata viciado pra não quebrar o acordo fechado com a fazenda de desintoxicação do empresário. Pra dependente, a única vaga do setor público é na quadra 1 do cemitério, dentro de um túmulo. O que ignorante vê como desculpa pra delinquência. Pra Organização Mundial da Saúde é doença. Mereço respeito, amor e solidariedade. Como portador de AIDS, diabetes, Alzheimer, era verão e nenhum corre. Tinha sido frutífero, precisava saciar a fome do meu vício mortífero. Lembrei do meu caixa, 24 horas antigo, que há quase um ano não falava comigo. Pulei o portão da minha escada e invadi. Minha mãe na cozinha aterrorizada, olhou pra mim, tentou se defender da minha fúria com a vassoura. Pus pra dormir com direto no meio da boca. Transtornado, espancava a pessoa que mais me amava. Fissura me consumia, pra mim ela era culpada. Peguei um quadro na parede, uma batedeira. Corri mais rápido que o Zion Bolt pra biqueira. Depois do evento da noitada, acordei na delegacia, sendo afogado sem entender pelo plantonista. Fiquei incrédulo quando soube, curaram minha amnésia. Como pude matar minha mãe com 30 facadas por uma pedra?